Estamos chegando aqui no porto de São Paulo de Olivença. O barco já reduziu a velocidade. A gente já vai encostar. Já estamos se aproximando aqui do porto de São Paulo de Olivença. A gente já está aqui embaixo, aqui na frente do porto. Olha a nossa embarcação aí. A gente vai dar aquela volta. A gente vai conhecer um pouco da cidade. A gente vai subir para aquela área e vai ver se a gente consegue chegar naquela praça onde tem uma igreja. A gente já está aqui do outro lado do porto. Essa aqui é uma parte da frente da cidade. Vou andar um pouco aqui para mostrar mais alguns detalhes aqui da rua. Aqui, logo no início já tem um bar. Tem uma pracinha aqui também onde as pessoas fazem venda. A gente vai tentar chegar lá na outra pracinha. Ver se eu converso com alguém aqui pra ver se pode me levar até lá. Pessoal, a gente tá dando uma volta aqui de mototáxi aqui com um parceiro aqui da cidade, São Paulo de Olivença. A gente vai chegar lá na pracinha pra mostrar um dos cartões postais ali da cidade. Bacana aqui, eu gostei. É grande, né? Tá crescendo São Paulo. Tinha visto uma foto. Essa rua aqui é uma rua principal aqui da cidade, né? Dá pra ligar vários bairros. A pé eu não ia conseguir chegar a tempo lá. Mas tem pouco mototáxi rodando hoje, né? Chora por causa da chuva. Eu tava até preocupado que essa semana não tava chovendo. Só sol e um barco bastante quente. Verdade, né? Aqui deve ter alguns hotéis bacanas pra gente ficar, né? Logo no início. A gente que tava lá. A Ronaldo que fizeram, né? E a secretaria municipal aqui da cidade. Chegando no nosso destino, onde a gente queria conhecer. Poxa, bacana. Eu vou vir outra vez aqui, ó.
Lota de gente. Eu gostei, a cidade grande, parece meu bairro, pro lado da Colônia. Pessoal, a gente tá chegando aqui na praça, onde tem a igreja, a paróquia São Paulo Apóstolo. E aqui já tem outra estátua também. Vou mostrar algum detalhe aqui da pracinha. Que é outra cidade também que eu gostei muito, nessa área de lazer. Tem um santo. Eu acho que é o Santo de São Paulo. A estátua aqui da cidade, que é um dos cartões postais aqui na comunidade. Pessoal, isso aqui é a igreja, a frente da igreja. A gente tava aqui, onde eu parei. Tá o brother ali me esperando. A gente vai voltar ali pro porto depois. Só queria parar aqui para mostrar uns detalhes aí pra galera que quer ver os vídeos que eu sempre tô postando. É isso aí, pessoal. Isso aqui é a cidade de São Paulo de Olivença. É outra cidade que eu quero passar pelo menos 2-3 dias aqui. E eu vou fazer isso aí, pessoal. A gente vai gravar um conteúdo melhor aí. Vamos gravar os banhos. Vamos gravar as festas que tem aí nos municípios aqui do Amazonas. E também em outros estados. Então é isso aí, pessoal. Essa aqui é a cidade de São Paulo de Olivença. Outra cidade que eu recomendo vocês conhecer. Uma cidade tranquila. O rapaz que me trouxe aqui falou que é tranquilão. Você pode andar de boa. Aqui é muito bacana, chefe. A gente está voltando para esse outro lado para mostrar melhor algum detalhe dessa estátua. Aqui a parte de trás. Vou colocar a câmera bem de frente para vocês verem. Olha aí, pessoal, essa estátua aí magnífica, gostei muito. Tá segurando uma espada, tá descalço. E aqui a gente tá voltando pelo lado que a gente tava vindo. Ali fica o Polo São Paulo de Olivença. É uma unidade, centro educacional, uma faculdade, na verdade, da FAMETRO. E ali fica a Escola Municipal Sonho Infantil. Aqui tem o Poder Judiciário da cidade, Fórum de Justiça. É tudo aqui próximo. Aqui tem vários centros comerciais, ó, tem o Bradesco, tem a farmácia, tem loja de roupa. Aqui tem tudo, pessoal. Tem tudo do básico aí para você sobreviver, né? Pessoal, a gente vai dar um rolê aqui pela cidade. A gente já saiu ali da praça da Igreja Católica. A gente vai conhecer um pouco aqui as ruas da cidade. Foi essa rua que a gente passou agora, né? Ah, entendi. Aqui já é outra. Ah, sim. Secretaria Municipal de Cultura. A gente veio de lá. A gente veio de lá, não foi, né? Tem um posto de gasolina aqui próximo. Distribuidor de gás. Restaurante aí pra quem quer provar da culinária São Paulense, como que fala, né? São Paulo? São Paulense mesmo, né? Como é? Ah, Paulo de Vence, né? Então, aqui é. Quem mora aqui em São Paulo de Olivença, Paulo de Vence. E até outro posto de gasolina, bem próximo. Oi? Poxa, bacana, tem conveniência, né? Assim que é bom. Pessoal da rua aqui. Esse é um bairro aqui bem tranquilo, né? Poxa, é bacana, gostei, ó. É grande, ó. Acho que deve ser mais grande que Santo Antônio de Sá, Jutaí e Tonantins, né?
maior, né? Já tem escola. Monsenhor Evangel. Aqui vale outro bairro, né? Pô, bacana. Vai postar aí no YouTube. Depois vou mandar tu anotar aí. Vai assistir lá a nossa volta aqui na cidade. Tem um varejão. Aí, pessoal, um amigo tá dizendo que tem um bairro novo. São Paulo de Universidade tá crescendo para trás, né? A cidade aqui já é grande. E a cidade tá crescendo. Mas isso aí, né? Desenvolvendo. Melhor coisa. A gente já tá mais próximo do porto, né? Não, pra cá foi lá próximo. Ah, sim, sim. Até no aeroporto agora. Ah, tem aeroporto aqui também? Puxa, bacana. A gente vai no aeroporto, pessoal. A gente vai conhecer o aeroporto. Isso é bom, cara, isso é bom. O cara tem que, né? Tá bom, né? Assim é bom quando o prefeito, né, quer dar uma ajuda, né? Tem que melhorar mesmo, cara. E a cidade tá crescendo, né? Aí tá dando uma melhorada agora. Poxa, bacana. Lá do barco, lá no banho. Aqui tem uma pracinha, tem um banho. Tô bonito, ó. Já gostei, pessoal. Aqui, ó, São Paulo de Livença. Tem esse lago, ó. Bonito. Ainda tem um palco, né? Palco Caminho das Areias. Poxa, beleza. Pô, eu gostei, eu vou vir aqui. Aracaju, né? O nome desse banho, né? Ah, não. Ajaratuba, né? Ajaratuba, pessoal. Tem uma... Tem um campo bonito nesse sítio aqui, tem outros lagos também, ó. R$50, mais grande. Poxa, eu gostei. Essa casa bonita aí. Poxa, legal essa casinha. Capela de Santo Expedito. Impressionado com São Paulo, muito grande, né? Muito grande. O cachorrinho tá atrás do dono. E tem umas casas bonitas, né? Olha essa casa aí também. Fábrica de gelo. Quente esse gelo. Não falta entretenimento aqui pra pessoa, né? Final de semana, você escolhe. Pelo que tô vendo aqui, uma área bem tranquila, né? Você pode andar de boa na cidade, ninguém vai mexer contigo, né? É tranquilo, né? Isso é muito bom. E qual é o teu nome mesmo, chefe? Ah, tu é o Fagner, né? Bom, meu nome é Rubem. Prazer, ó. Valeu aí. Isso aqui é o quê? É, uma escola estadual. Ah, uma escola estadual. Poxa, bacana. Deve ter bastante sala, né? É o 7, né? O 7 de educação. É que nem um IFAM, né? Isso daí, né? Poxa, é integral, né? Não falta oportunidade para as pessoas estudar. Tem desculpa aí, o pessoal de São Paulo. Tem um campinho aqui também, ó. Uma área de lazer para as pessoas, para os moradores. E a gente já está próximo do aeroporto? O pessoal está chegando aqui no aeroporto de São Paulo de Olivença. E a gente vai mostrar aqui com um amigo que está levando a gente para conhecer os pontos principais aqui da cidade.
que era mais de campo, né? Mais de sítio. Tem voo direto pra Tabatinga? Como que funciona os voos aqui? Ele vai pra Manaus primeiro? De Manaus pra São Paulo. Mas no momento não tá funcionando não. Ah, ninguém tava quase pegando, né? Aí não deu uma parada, né? É porque isso depende tanto da prefeitura e tanto das empresas privadas, né? Porque aí a prefeitura tem que incentivar as empresas. Então essa área aqui já é área da aviação. Essa área operacional aqui da. Acho que não tem nenhum avião no momento aqui não, né? Pessoal, isso aqui é o aeroporto São Paulo de Olivença. Pra quem não conhecia, está conhecendo agora. Gostei aqui, é uma área bem, bem tranquila, né? Mas entra os aviões particulares, né? Dos empresários, do pessoal da prefeito, né? Poxa, bacana. Pra cá é um bairro. Tem outro bairro novo, né? Ou na próxima a gente vai lá. Tem dois bairros pra lá. Vai voltar agora, pessoal. Ir pro porto. Eu gostei, ó, Wagner. Valeu aí. Tô trazendo a gente aí pra conhecer a cidade. Gostei aqui de São Paulo. Vou voltar pra cá. Tem essa parte aqui. Eu amo São Paulo. Não pode faltar em todas as cidades, né? Então é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo aqui do canal aí. Mostrar um pouco de São Paulo de Olivença e valorizar, né, a cidade, o município aqui do estado do Amazonas, que é uma coisa muito rica, o Alto Solimões. Então a gente tem que valorizar e preservar, né, a natureza, respeitar as pessoas, a cultura, a diferença de raça. É isso aí, pessoal. Tamo junto e a gente vai continuar fazendo mais vídeos aí da cidade. Valeu!